Queridos, nós iniciamos já há dois domingos, já estamos ministrando dentro desse tema, que é a nossa estação Avivamento, essa série de mensagens que traz por título Rumo ao Pentecostes, ok? Então seja bem-vindo mais uma vez a essa série. Lembre-se das palavras de Jesus: não vos deixarei órfãos. Isso foi uma promessa que o nosso Senhor Jesus deu acerca do envio de alguém. Quando ele diz e comunica aos discípulos que ele vai subir para o Pai, entra no coração dos discípulos um sentimento de orfandade, entra um sentimento de tristeza pelo fato de que eles achavam que ficariam sozinhos. Mas Cristo os conforta, os consola, fazendo essa grande promessa de que eles não ficariam sós, de que eles não ficariam sozinhos. Alguém viria, alguém igual a ele viria para estar com os discípulos, para estar com a igreja. E essa promessa, ela se estendeu para mim e para você. Essa promessa do envio do Espírito Santo de Deus, ela não foi feita única e exclusivamente para os apóstolos, para os discípulos ou para a igreja primitiva em Jerusalém. Essa promessa do envio do Espírito Santo, ela foi feita para a igreja de Jesus Cristo em todos os lugares, em todas as épocas, em todos os tempos. A promessa do envio do Espírito Santo, ela é para mim, ela é para você. Ele desceu há mais de 2000 anos atrás e não voltou para o céu, ele permanece aqui. Ele permanece aqui aonde, pastor? No seu coração. Você é templo dele, você é habitação dele, você é morada do Altíssimo. O próprio Espírito de Deus, que é o próprio poder de Deus, ele habita em você. Quem crê nisso, diga amém. Então nós estamos falando sobre esse tema durante esses 3 meses, setembro, outubro e novembro, uma busca intensiva e intencional pelo avivamento, pelo revestimento, pela capacitação do Espírito Santo. Nós ouvimos aqui na sexta-feira, através do pastor Paulo, o Espírito Santo, ele desce para capacitar-nos, para além de muitas funções importantes que o Espírito Santo de Deus tem: convencer o homem do pecado, convencer o homem da justiça de Deus, convencer o homem de que haverá um juízo sobre a terra. É o Espírito de Deus quem faz essa obra no coração do homem. É o Espírito de Deus que resgata o homem pecador e o traz para a presença de Deus. Nós, quando evangelizamos, nós, quando pregamos, nós somos apenas instrumentos do Senhor. Quem faz e opera tudo em todos é o próprio Deus, através do seu Espírito Santo. E para nós, meros mortais pecadores, não existe honra maior do que ter o próprio Deus habitando em nós. Não existe coisa melhor do que ser a habitação do Deus Todo-Poderoso. Não existe coisa melhor, não há dinheiro que pague isso, não há nada que substitua isso, de ser morada do Deus Altíssimo. Quem é morada do Altíssimo? Diga: eu sou morada do Altíssimo. Mas pode ficar melhor, diga: eu sou morada do Altíssimo. Aleluia. Já falamos sobre a pessoa do Espírito Santo no primeiro domingo. Já falamos sobre a obra do Espírito Santo no domingo passado. Hoje o tema é este. Já estou suando já. Oh meu Deus, estou igual ao pastor Paulo. Senhor, nós estamos juntos, pastor. Isso aí. Misericórdia. Abaixa esse aqui para 18 aqui, para me ajudar aqui, senão. O pecado. Aperta o cinto aí, irmão. Aperta o cinto, porque Deus, Papai do céu, vai falar com a gente. Eu, essa madrugada, eu me deitei às 3:30 da manhã. Eu orei por você. Com os meus joelhos dobrados, eu falei: Senhor, eu sei que temos muitas pessoas fora, mas eu sei que estarão aqui nesta manhã aqueles com quem o Senhor quer falar, aqueles com quem o Senhor quer tratar. E começa em mim, Senhor. A começar em mim. Porque eu reconheço que eu sou dependente da sua misericórdia todos os dias. Ai de mim se não fosse, essa foi a minha oração. Ai de mim se não fosse a tua misericórdia se renovando todos os dias. Ai de nós
se não fosse a graça, ai de nós, se não fosse o favor imerecido do Senhor, ai de nós, se não fosse a obra redentora de Jesus na cruz, ai de nós, se não fosse o Espírito de Deus para nos orientar, para nos consolar, para nos confrontar, para nos exortar, ai de nós. O pecado contra o Espírito Santo, vamos falar um pouquinho sobre isso. Nas próximas semanas, nos próximos domingos, temos ainda alguns temas importantes. Nós temos o fruto do Espírito, vamos falar no próximo domingo. E nós temos também, para abordar, os dons do Espírito Santo. Vamos orar, vamos falar, vamos orar para que os dons espirituais sejam reativados. Vamos orar para que o fruto do Espírito seja algo evidente na sua vida. Porque mais importante do que os dons é o fruto. Não adianta pedir dom, pedir dom, pedir dom e não ter o fruto do Espírito na vida. Primeiro é o fruto, porque o fruto é Deus tratando com você. O dom é Deus tratando através de você. Então, antes de Deus operar através de você, Ele tem que operar em você. E isso ocorre quando? Quando o Espírito Santo, porque o fruto é dele, não é nosso. Quando ele desenvolve em nós a graça, a sabedoria, a paz, a longanimidade, o amor, o domínio próprio, a temperança. Quando isso vai sendo desenvolvido na nossa vida, nós vamos sendo moldados e o caráter de Cristo vai sendo forjado em nós. E nós nos tornamos parecidos com o nosso Senhor. Aí o Espírito Santo começa a nos capacitar com dons espirituais. Paulo disse, escrevendo a carta aos Coríntios, buscai com zelo os melhores dons, busquem os dons, na sua oração peça por dons espirituais, para um pouco de pedir dinheiro, para um pouco de pedir carro novo, para um pouco de pedir casa, apartamento no Brasil, peça dons espirituais, peça bênçãos espirituais, busque as coisas espirituais, e as coisas materiais serão uma consequência disso. Deus vai abrir as portas sobre a sua vida, Deus vai abençoar a sua vida financeira, Deus vai prosperar você, quando você priorizar o reino de Deus na sua vida. A gente anda preocupado, com o que vai vestir. Olha essa blusa que eu estou usando aqui, eu ganhei, irmão, da Sacor. É Sacor? Coisa boa, irmão. Oh, se eu for comprar uma camisa dessa aqui, irmão, é 150 euros no mínimo. Aqui, ó. Vou até tirar o pai para você ver. Sabe o que é isso, irmão? É papai do céu cuidando. Hã? Pô, o negócio carrou aqui. Ah, consegui. Vocês estão rindo, né, gente? Ô, Jesus, deixa eu tirar porque eu tenho que refrescar um pouco. Segura aí, minha filha. Esse aqui eu não ganhei, não, mas também foi bênção do Senhor. Gente. Aleluia, estou sentindo a presença de Deus aqui. Oh, Deus poderoso. A gente anda preocupado. Peraí. Eu ganhei os quilinhos. A gente anda preocupado. A gente anda estressado. Preocupação, ansiedade, estresse, isso é sintoma de quem tem a falta do Espírito de Deus na vida. Por que andeis ansiosos? Porque é a vez de comer. Está escrito. Porque andeis ansiosos, porque é vez de vestir. A palavra de Deus nos ensina que as aves do céu não trabalham, não semeiam, e o nosso Pai Celestial as alimenta a todas elas. A Bíblia nos diz que os lírios do campo não trabalham, não semeiam. E está escrito que nem Salomão em toda a sua glória se vestiu como um deles. E o texto continua, não tendes vós muito mais valor do que as aves do céu e os lírios do campo? Não tendes vós muito mais valor? Porque andeis ansiosos, porque é a vez de comer, ou porque é a vez de vestir? Mas buscai primeiramente o reino de Deus, e estas coisas vos serão acrescentadas. Busque a presença. Clame pela presença. Baseado naquilo que a pastora Michelle nos introduziu aqui nessa manhã. E Deus fará algo terrível na sua vida. Ah, eu quero esse terrível de Deus. Ah, como eu quero o terrível de Deus na minha vida. Aleluia. Fruto do Espírito, dons espirituais. E vamos falar também, encerrar essa série falando sobre a plenitude do Espírito Santo. Então tem sido palavras do céu para a nossa vida. Mas hoje o Senhor trata conosco dentro deste tema, o pecado contra
o Espírito Santo. Quem aqui já ouviu falar nisso? O pecado contra o Espírito Santo. Só três pessoas? Quem já ouviu falar o pecado contra o Espírito Santo? Claro, porque isso existe. Ai, pastor, o pecado contra o Espírito Santo é perigoso, né? Porque a Bíblia diz que não tem perdão. Ai, e agora eu estou preocupado, pastor, será que eu pequei? E agora? Eu tive uma experiência uns tempos atrás, uns meses atrás, eu recebi uma mensagem, eu não sei de quem é, não sei quem é o rapaz, era um rapaz. E ele descobriu meu número, não sei se foi na internet, não sei. Ele mandou uma mensagem para mim: pastor, se o senhor ore por mim, porque eu blasfemei contra o Espírito Santo. Eu estou preocupado, eu perdi minha salvação. Eu falei: meu filho, você tá preocupado com isso? Estou. Então, eu falei: então você não blasfemou. Então fique em paz. Ora, arrepende do teu erro, arrepende do teu pecado. Tá bem? E eu expliquei para ele, orei por ele. Mas depois disso, ele me mandou umas três ou quatro vezes a mesma mensagem, ainda preocupado. Falei: meu filho, está em paz, você vai para o céu, você não vai para o inferno, não. Se você se manter firme, se você se santificar, vigiar e orar e buscar o Senhor, a eternidade te aguarda. Agora, tira isso da cabeça. Porque é uma coisa muito complexa. Alguém aqui já pensou nisso? Será que eu já pequei contra o Espírito Santo? Ai, a Bíblia diz que a blasfêmia contra o Espírito Santo não tem pecado. E tal. Ai, meu Deus, e agora? Quem aqui nunca pensou nisso? Só que o pecado do Espírito, contra o Espírito Santo, ele não envolve somente a blasfêmia. A blasfêmia é um pecado bíblico, ou seja, que está descrito na Bíblia. É um pecado que é feito contra a pessoa do Espírito Santo e que a Bíblia diz que realmente não há perdão. É considerado um pecado eterno. Não tem jeito. Acabou. Não adianta pedir perdão, não vai ser perdoado. Tiago capítulo 4, versículo 5, está escrito assim: a Escritura diz que o Espírito que Ele fez habitar em nós tem fortes ciúmes. Por isso que nós dizemos que o Espírito Santo é uma pessoa. Não quer dizer no sentido literal da palavra, uma pessoa física, ele é Espírito. É o Espírito de Deus, mas ele possui alguns atributos que nós, seres humanos, temos, que as pessoas têm. Quem aqui já sentiu ciúmes? Vamos lá, gente, pode interagir. Quem já sentiu ciúmes? Quem aqui nunca sentiu ciúme na vida? Nunca. Nem de marido, nem de filho, nem de mãe, nem de pai, nem de irmão. Nunca sentiu ciúme. Tem alguém aqui que já conseguiu essa proeza? Não, gente. Porque o ciúme é coisa do ser humano. Até certo ponto, tudo bem, mas quando começa a passar do limite, torna-se aquele ciúme possessivo, isso aí já é doença, tá bem? Agora, aquele ciúmezinho saudável, aquele ciúmezinho, né, poxa vida, poxa, né, somente namorado, marido e mulher, né, aquele ciúmezinho saudável, que até alimenta um pouco a relação, ok, o Espírito Santo também tem ciúmes. Quando você acorda de manhã e vai fazer um tanto de coisa e não ora, ele tem ciúmes. Quando você prioriza outras coisas e não prioriza o seu relacionamento com ele tem ciúmes. Quando você, ao invés de orar e pedir direção a ele, você vai buscar na internet o coach, o filósofo, o especialista, o empresário, vai buscar um tanto de... mas não ora e pede o conselho do Espírito Santo de Deus. Ele tem ciúmes. Ele tem ciúme de você. Ele tem ciúme da igreja. Ele tem ciúme de nós. Marcos capítulo 3, versículos 28 a 29, está escrito assim: disse Jesus, eu lhes asseguro que todos os pecados e blasfêmias dos homens lhes serão perdoados. Mas quem blasfemar contra o Espírito Santo nunca, nunca terá perdão. É culpado de pecado eterno. Isso é muito sério, gente. Isso é muito sério. A gente não pode brincar com isso. Temos que ter muito cuidado quando o assunto se trata do Espírito Santo de Deus. Temos que ter muito cuidado em tocar em alguém que é usado pelo Espírito Santo de Deus. Em falar, aqui é que mora o perigo. Em falar de alguém que está sendo usado por Deus, que está sendo usado pelo Espírito Santo de Deus, e a gente pega e aponta, critica, fala mal. Ah, isso não é Deus, isso é... Cuidado. Muito cuidado.
Hoje a gente vai falar, dentro do tempo que nós temos, sobre quatro pecados que a Bíblia menciona. Não somente a blasfêmia. Você precisa saber que existem mais pecados que você precisa se policiar, estar blindado contra isso. Quatro pecados que a Bíblia menciona e que são cometidos contra a pessoa do Espírito Santo. Primeiro, eu já vou voltar na blasfêmia lá, daqui a pouquinho. Olha aí, tá dando para ler aqui, gente? Tá? Um dia a gente vai ter uma tela maior aqui, irmão, que você pode estar lá a dois quarteirões e você vai conseguir ler. Tá? Vai chegar esse dia. Vamos chegar lá. Vamos lá. O primeiro pecado, o pecado de mentir para o Espírito Santo. Mentir para Deus. Você acha que é possível isso? Enganar a Deus? Às vezes a gente, o ser humano pode mentir para a esposa, para o esposo, para o pai, para a mãe, para o irmão, para o pastor, para o líder, para o colega, para o companheiro. Pode mentir, mas para Deus não se mente. Nada está oculto aos olhos de Deus. Você pode mentir para mim, que sou seu líder, que sou seu pastor, autoridade espiritual sobre a sua vida. Você pode mentir para mim. Mas para Ele você não consegue fazer isso. Você acha que consegue mentir para o Espírito Santo de Deus, mas você não faz isso. Atos capítulo 5, versículo 3, todos nós conhecemos esse contexto aqui. Você que é um bom leitor da Bíblia sabe que Atos capítulo 5 fala de Ananias e Safira, um casal que cometeu esse pecado de mentir contra o Espírito Santo de Deus. O contexto diz que as pessoas estavam vendendo as suas propriedades e eles repartiam entre os irmãos mais necessitados da igreja. Eles vendiam as suas propriedades, traziam o valor da oferta, o valor da venda, traziam na sua totalidade ao altar e entregava aos pés dos apóstolos. Só que esse casal aqui, chamado Ananias e Safira, dentro desse contexto de Atos capítulo 5, versículo 3, o versículo 3 diz assim: então perguntou Pedro, Ananias, como você permitiu que Satanás enchesse o seu coração? Porque quando a gente mente, e mentir não tem essa de mentir, a minha é uma mentirinha, você deu lugar para o diabo. Quem pratica mentira, eu vou até dizer algo mais forte aqui, quem pratica mentira é filho de Satanás. Quem mente é filho do diabo. Se você pratica mentira, seja ela qual for, você está enchendo o seu coração das obras do inferno. Se você pratica mentira, avisa lá que eu não estou. Avisa que... não sei o quê. Se você esconde a verdade, isso acontece dentro do casamento, isso acontece no relacionamento familiar, isso acontece no relacionamento profissional, isso acontece no relacionamento de igreja. Se você pratica isso, você está permitindo que Satanás encha o seu coração. Ao invés de se deixar ser cheio pelo Espírito Santo de Deus, Satanás enche o seu coração e você se deixa dominar por esse pecado chamado mentira. E Pedro continua: você permitiu, Ananias, que Satanás enchesse o seu coração ao ponto de você mentir ao Espírito Santo. Porque Ananias pensou que ele estava mentindo para Pedro. Ananias pensou que ele estava enganando a Pedro. E qual foi a mentira? Eu não sei qual foi o valor, mas um exemplo, venderam por 1.000, trouxeram 700, está aqui. Você vendeu isso aqui? Vendeu por isso aqui? Vendi por esse valor, 700. Guardou 300 e falou que vendeu a totalidade. Para quê? O dinheiro não era dele? A propriedade não era dele? O pecado dele foi de trazer 700 ao invés de 1.000? Não! Eu fico imaginando se esse tipo de coisas acontecessem nos nossos dias. Está mentindo? Vai para a sepultura hoje. Foi o que aconteceu aqui, ou não? Sim ou não? Ao ponto de você mentir ao Espírito Santo e guardar para si uma parte do dinheiro que recebeu da propriedade? Pedro sabia. Porque Pedro era um homem cheio do Espírito. Pedro tinha o discernimento do Espírito Santo.
Ele olhou para a cara daquele encravado. Você está mentindo, rapaz? Você está achando que a gente está aqui brincando? Crente que acha que a gente está aqui brincando de ser igreja. Peca lá fora, mente lá fora, fornica lá fora, trai lá fora, prostitui lá fora e quer subir no altar, Deus vai te pegar, viu? Ou você se arrepende. Eu disse isso aqui, acho que foi domingo passado. Deus não abre mão de você. Deus não abre mão de ninguém aqui dentro, desde o pastor que está aqui no púlpito até o Roberto que está lá na porta. Você é precioso para Cristo. Jesus pagou um preço de sangue por você. Jesus se entregou na cruz por você. Ele deu a vida por você. Deus enviou o seu Espírito Santo para habitar em você. Ele fez isso por você. Mas como é que a gente retribui? Mentindo. Enganando. Achando que está enganando a Deus. Achando que pode mentir para o Espírito Santo. Se deixando se encher das coisas do maligno. Porque quem pratica essas coisas está sendo usado pelo diabo. Porque vocês entraram em acordo para... Olha só, você sabe. Ananias morre. Mas antes dele trazer a oferta, ele sabe o que ele faz? Ele mente e ainda chama alguém para mentir com ele. Ele mente e ainda induz alguém para mentir com ele. Não, aqui, tá isso aqui, ó, tá tudo bem. O pastor tem que saber disso. O pastor não tem nada a ver com a nossa vida. O pastor não paga minhas contas, não paga mesmo não. Mas quem vai pagar a conta é você. Deus está dizendo, a fatura vai chegar. A fatura chega. E ela vai vir com juros e correção monetária, se você não mudar. Eu nem era para estar entrando muito nisso aqui. Mas Deus nos ama tanto, que Ele está nos abrindo os olhos hoje. Cuidado, meu filho. A mentira. Se você se arrepender, tem perdão para você. Se arrepender, confessar e deixar. Porque quem se arrepende genuinamente consegue fazer isso. Quem se arrepende e confessa, Senhor, pequei contra o Senhor. Pequei contra o meu irmão, pequei contra a igreja do Senhor. Eu me arrependo do meu pecado. Tem que vir lágrimas aos seus olhos. Você tem que chorar por isso. Porque você pecou contra o Espírito Santo. Se houver arrependimento, há perdão para você. Se você deixar o pecado, fugir disso, resistir às tentações, Ele vai te sustentar e Ele vai honrar você. Quem está entendendo isso, diga amém. Então esse é o primeiro pecado. Primeiro pecado qual é? Mentir para o Espírito Santo. Vamos lá, primeiro pecado qual é? Mentir. Não, pode ficar melhor, não tem muita gente hoje, mas dá para ficar melhor. Primeiro pecado é? Mentir para o Espírito Santo. Muito bem. Segundo, o pecado de entristecer. Outra característica que o Espírito Santo tem, que nós também temos. Quando alguém faz algo que você não gosta, e você se entristece com aquilo que você não esperava, aquilo dessa pessoa. Gente, ou sentimento ruim isso, não é, gente? Quem já teve essa experiência aqui? Eu já tive. Todos nós aqui já tivemos. De alguém fazer algo que te entristece, magoa você. Entristece você, te deixa abatido. Poxa vida, uma pessoa quer que você ama, que você abraça, que você ajudou. Não importa, uma pessoa que você fez tudo por ela ou por ele. Essa pessoa ou te trai, ou não te retribui como você esperava, e você fica triste por isso. Da mesma forma, nós fazemos isso muitas vezes contra o Espírito Santo de Deus, muitas vezes até sem perceber. Efésios capítulo 4, versículo 30, está escrito assim, Paulo escrevendo à igreja em Éfeso, não entristeçam o Espírito Santo, não entristeçam o Espírito Santo de Deus, com o qual vocês foram selados para o dia da redenção, fomos selados por Ele,
Estamos aguardando a volta do nosso Senhor. E o Espírito Santo nos marcou, nos selou e está nos preparando para este grande dia. Mas a Bíblia nos diz: não entristeçais o Espírito Santo de Deus. E dentro desse contexto de Efésios capítulo 4 e 5, está aqui o 4, eu esqueci de pôr o 5. Dentro do contexto de Efésios 4 e 5, são mencionados alguns modos particulares pelos quais o Espírito Santo pode ser entristecido. Pastor, como é que acontece isso? Como é que a gente entristece o Espírito Santo? Eu preciso entender, eu preciso saber para não cometer esse erro. Efésios capítulo 4, versículo 29. Quando nós pronunciamos palavras pecaminosas, quando nós fazemos isso, entristecemos o Espírito Santo. Ah, eu não menti contra o Espírito Santo, mas falou bobagem, pecou a mesma. Falou que não devia falar, deixou sair da tua boca, que tem que sair palavras de vida. A sua boca é uma boca abençoada, a sua boca tem que sair palavras de vida, de renovo, palavras de Deus para a vida de quem está perto de você. Então policia a tua língua, guarda a tua língua dentro da tua boca, segura essa língua, domina isso. Fale na hora que tiver que falar e cale na hora que tiver que calar. Esse texto, Efésios capítulo 4, versículo 29 e 30, está escrito: nenhuma palavra torpe, nenhuma, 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 nenhuma palavra torpe saia da tua boca. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês. Mas apenas o que for útil para edificar os outros conforme a necessidade. Para que conceda graça aos que a ouvem. Não entristeçam o Espírito Santo de Deus com o qual vocês foram selados para o dia da redenção. Cuidado com quem você está andando, porque isso gera influência. Anda com gente que fala palavrão o dia inteiro. Ah, mas é lá do meu trabalho, deixa ele no canto dele, vai para o seu canto. Você vai ficar ouvindo lixo o dia inteiro? Vai ficar ouvindo palavrão o dia inteiro? Você pensa que não está falando palavrão em casa, está falando palavrão na igreja, está falando palavrão no trabalho, está saindo só bobagem da sua boca. Não entristeça o Espírito Santo. Não deixe isso ser algo comum na sua vida. Não se habitue com o profano. E um grande perigo que tem entrado dentro das igrejas hoje são as pessoas se acostumarem com o profano, quererem misturar o que é profano com o que é sagrado. Quem é santo, santifique-se ainda mais. Aleluia. Quem é santo, busque ainda mais santidade. Quem ora, ore mais. Quem jejua, jejue mais. Quem ama a palavra, ame mais. Quem vive a palavra, viva mais. Quem lê a palavra, leia mais. Quem estuda a palavra, estude mais. Mas agora quer sujar? Então se joga de vez, meu filho. Aquele que é sujo, suje-se mais ainda. Não adianta você ficar em cima do muro. Está na igreja no domingo, canta, prega, louva, toca, ora, pula, sapateia. Mas durante a semana vive uma vida devassa. Uma vida que quem olha para você não sabe que é cristão. Está 20, 10, 15, 20 anos trabalhando com alguém. Tá 20 anos depois, ah, você é crente? Não sabia, não. É o crente 007. Pelo amor de Deus, gente. Jesus disse: aquele que se envergonhar de mim diante dos homens, eu rejeitarei diante de meu Pai. Está com vergonha de falar de Jesus? Está com vergonha de dizer que é crente? Está com vergonha de andar com a Bíblia debaixo do braço? Tem vergonha? Vai chegar o dia. Você acha que a gente não vai prestar contas? Meu filho, por que você tinha vergonha de mim? Ou você acha que eu não vi aquilo? Por que você fingia? Por que na igreja você era crente, eu dizia que era crente, mas não... Você acha que... Olha aqui o meu reino, ó. Só que tem um problema.
Só entra aqui quem eu conheço. Só entra no meu reino quem eu conheço. Só entra no meu reino quem teve relacionamento comigo em vida nessa terra. Só entra no meu reino quem teve uma vida de santidade. Só entra no meu reino quem não tinha vergonha de mim. Só entra no meu reino quem falava a verdade. Só entra no meu reino quem não entristecia o meu Espírito Santo. Só entra no meu reino quem vivia a minha vontade para a vida dele. Eu não te conheço. Ah, mas eu estava todo domingo, Senhor. Não te conheço. Ah, mas eu preguei. Eu não te conheço. Ah, mas eu profetizei. Eu não te conheço. Ah, mas em teu nome eu curei enfermos. Não te conheço. Por isso que eu digo, muito mais importante do que os dons é o fruto do Espírito na tua vida. Mas eu profetizo que você vai ouvir da boca de Deus. Se você se permanecer fiel, se você guardar o que tem para que ninguém tome a tua coroa, você ouvirá do Pai. Vinde, você ouvirá da boca do próprio Senhor Jesus. Vinde, vinde, benditos de meu Pai, e possuí o reino que está preparado para vocês desde a fundação do mundo. Aleluia! Aleluia! E esse dia está muito mais perto do que você imagina. Ah, como eu sei esse dia, gente. O que é esse mundo, pastor Paulo? Isso vai ser consumido. O que é esse... A Bíblia diz, gente, pelo amor de Deus, leia a Bíblia. A Bíblia diz que tudo isso é vaidade. Tudo é vaidade, tudo vai ficar. Se Jesus não voltar antes, vai chegar o dia em que você, todos nós aqui, ó, vamos estar sepultados. Você acha que você vai ficar para a semente? É a semente que fala? Não, gente. Aí aquilo que você gastou a sua vida inteira para conquistar, alguém vai usufruir. Os seus filhos passam para os seus netos passam para você. Daqui a pouco passa alguém que nunca ouviu falar no teu nome, está usufruindo o que você fez. Eu te pergunto, quanto tempo você está investindo da sua vida hoje, enquanto você está bem, tem saúde? Ou está esperando a doença chegar? Está esperando o quê para cumprir o plano de Deus para a sua vida? Deus, vou falar. Eu disse isso aqui, vou repetir. Deus está mandando dizer, vou falar, gente. Tem que falar, pastor. Ai de mim se não falar. Ai de mim se não falar. Deus não abre mão de você. Eu disse isso aqui e vou repetir hoje. Eu vou repetir hoje. Deus te ama tanto. Deus ama tanto a cada um de nós aqui. Que se nós não viermos pelo amor, Ele vai trazer dor. Deus vai trazer dor. Porque Ele não quer perder você. Estamos investindo o tempo da nossa vida. Não falo de quantidade, mas falo de qualidade. A melhor forma de honrarmos a Deus é investindo tempo de qualidade com Ele. Não é dando o que sobra do nosso tempo. Se tiver tempo, eu oro. Se tiver tempo, eu leio a Bíblia. Se tiver tempo, eu consagro. Se tiver tempo, eu vou na igreja. Se eu tiver bem, vai nessa. Você vai ver o que vai acontecer com você. Dando as suas sobras para Deus. Se sobrar dinheiro, eu oferto. Se sobrar, eu dizimo. Se sobrar, eu vou. Se der, eu vou. E dando sobra, Ai, Jesus. Ou vou... Meu Deus, tem misericórdia. Oh, aleluia. Glória ao Espírito Santo. Aleluia. Se continuar dando sobra, vai viver de sobra. Se continuar dando o que sobra para Deus. Eu estou a falar de tudo. Se você continuar dando o que sobra para Deus. Aquele que deu tudo por você. Aquele que deu a vida por você. Aquele que enviou o teu Espírito por
por você. E se você continuar dando as sobras para Deus, Deus está dizendo, você vai viver de sobra. É isso que você quer? Como Deus ama você. Quem está entendendo, diga amém. Quando pronunciamos palavras pecaminosas, quando tomamos atitudes pecaminosas. Só voltando aqui algo que eu esqueci de falar, aqui dentro do, quando nós pronunciamos, aqui não está só no contexto de falar palavras feias, de baixo calão, não. Aqui está de falar o que não deve. No momento em que tem que calar, está falando. Falando o que não deve de quem não tem que falar. Vou repetir. Falando o que não deve de quem não tem que falar. Por que você não ora pela pessoa? Por que você não abençoa a vida dela? Por que você não ora pelo seu pastor? Ao invés de falar dele pelas costas. Ora por ele. É homem igual a você. Sujeito às mesmas paixões. Sujeito às mesmas coisas. Você acha que tem anjo aqui? Só falta a orelhinha azinha, né? Não. Por que que fala mal do seu irmão que está sentado perto de você? Que céu é esse que você acha que está indo se você não consegue olhar para a cara do seu irmão aqui? E quer passar a eternidade com ele? A conta não fecha. Não bate. Vou para o céu. Estamos indo para o céu. Eu e Luciano, né, Luciano? Eu estou indo, você está indo? Você está também, né? Aí eu falo, ah, mas Luciano, rapaz, não consigo, não gosto. Quer passar a eternidade com ele? Vem cá, para os nossos telespectadores também verem. Ó, obrigado. Olha só, quero ir para o céu com ele, mas aqui na terra não, ai, não gosto. Ah, não, não, como assim, gente? Ai, meu santo não bate com o dele. Ainda fala umas bobagens dessa ainda, me perdoe aqui a expressão, ainda fala umas asneiras dessa. Não, gente. Se você é cheio do Espírito Santo, você vai amar. Amar é uma escolha. Não espere sentir alguma coisa. Escolha. Eu vou amar o Luciano. Eu vou amar a Mayara. Eu vou amar a Dani. Eu vou amar. Eu escolho amar. Obrigado, querido. Eu escolho amar você. E quem ama, muitas vezes, amar quem a gente... Né? Como não é fácil amar um homem como esse? Fica de pé agora, você também. Amigo. Aqui, para perto dos nossos telespectadores. Vem cá. Olha aqui, ó. Como é que a gente não ama um homem como esse? Meu Deus, que amor é esse? Como que a gente não ama? Um carioca da gente. Carioca, né? Carioca misturado com baiano. Carioca misturado com baiano. É fácil amar, gente. É fácil abraçar. É fácil comer uma pizza junto. É fácil comer uma picanha junto. É hoje. Aleluia. Profetizou aí, ó. É fácil amar, não é, gente? Agora eu quero ver amar quem pisou, quem cutucou a tua ferida. Eu quero ver abençoar quem está falando mal de você pelas costas. Eu quero ver você amar quem mente para você. Eu quero ver você amar quem não ama você. Que recompensa teríamos? Que recompensa teríamos se amasse somente aqueles que nos amam? Como é que eu não amo um Luiz? Não entristeça o Espírito Santo. Se houver alguma situação, primeiro, ore pela pessoa e chame ela. Confronte ela em amor. Nós estamos indo para o mesmo céu, gente. Vamos passar uma eternidade juntos. Eternamente, você vai ter que olhar para mim lá. Eternamente. Todo dia, olha o Bim de novo aí. Olha o Naldo de novo aí. Até que eu não vi a senhora, hein? Está tudo bem? Ah, estava lá na sua terra, né? Não, eu sou lisboeta. Você é lisboeta, mas estava em Torres. É muito, foi muito... Pois vi, o cavalo não tinha cartilho. Ah, tá, mas está de volta, né? Graças a Deus. Então, já pensou? E, ó, veio hoje e muito em breve vamos passar a eternidade juntos, todos nós, adorando ao nome do Senhor, glorificando ao nome do Senhor, cantando com os anjos, louvando, e bendizendo, agradecendo ao nome do Senhor Todo-Poderoso, eternamente. Então tem que aprender a amar, tem que escolher amar hoje. Você tem que me amar, irmão. Tinha um programa aí que um bichinho falava isso, né?
Vamos lá, vamos concluir, senão não vai dar tempo. Quando tomamos, outra forma de entristecermos o Espírito Santo, quando tomamos atitudes pecaminosas, a Bíblia diz em Efésios capítulo 4, versículo 31, livrem-se de toda a amargura, livrem-se disso. Crente cheio do Espírito Santo não vive amargurado, não vive cabisbaixo, murmurador, reclama de tudo, nada está bom, não está bom, a política não está boa, o preço das coisas não está boa, lá em casa não está bem, lá no trabalho não está bom, meu salário, nada está bom. Crente amargurado, reclamador, não, livre-se disso, livre-se de toda amargura, indignação, ira, gritaria, calúnia, bem como de toda maldade, livrem-se disso. E aí a gente vai enchendo a cabeça de lixo, enchendo a cabeça de coisas ruins, de pensamentos ruins. Pelo amor de Deus, você acha que isso é a vontade de Deus para você? Você acha que esse é o plano de Deus para nós? Que nós andemos cabisbaixos, reclamando, murmurando? Não, gente, pelo amor de Deus, que Deus é esse que a gente serve? Tem crise? Tem. Tem luta? Tem. Tem espinho no caminho? Tem. Tempestade? Quantas tempestades temos e vamos ter. Tem que atravessar deserto? Tem. Tem que atravessar vale? Tem. Vai ter que entrar em fornalha se tiver que entrar. Vai ter que enfrentar turbilhão, furacão, vai ter que enfrentar se tiver que enfrentar. Mas a questão não é onde vamos estar, é com quem estaremos, quem vai estar conosco. O Senhor nos dá vitória em nossas lutas, o Senhor é conosco nas nossas adversidades. Jesus disse isso: eu venci o mundo. Tem de bom ânimo, levanta a cabeça, livre-se da amargura, da indignação, das gritarias, da calúnia, das mentiras. Livre-se disso. Quando nós tomamos essas atitudes, nós entristecemos o Espírito Santo. E se nós entristecemos o Espírito Santo, nós estamos pecando contra o Espírito Santo. E no céu não entra pecado. Ah, pastor, esse é meu jeito. Deus muda o seu jeito. Ah, pastor, esse é o meu temperamento. O Espírito Santo é expert em controlar e dominar temperamentos. É, pastor, eu tenho uma falha de caráter. Deus transforma caráter. Então você está vendo que não tem desculpa. Não tem desculpa para o erro. Não tem desculpa para a gente andar pecando. Não tem desculpa para a gente andar murmurando, tendo atitudes pecaminosas, palavras pecaminosas, falando o que não deve, falando contra quem não deve falar, afrontando a autoridade espiritual, falando mal de tudo e de todos. Pelo amor de Deus, gente, eu falo muito isso aqui na igreja e não vou deixar de falar isso. Cuidado com essa questão de essas épocas eleitorais, falando mal de governo, falando mal de presidente. Cuidado! A Bíblia diz que toda autoridade é constituída por Deus. Se está lá, foi Deus que colocou. Se está fazendo errado, Ele vai prestar conta. Se está, não importa. Agora, você não pode arranjar desculpa para ficar atacando a autoridade. Político safado, perdoa aqui a expressão, político safado, político isso. Cara, sua, irmão, o que você tem a ver com isso? A Bíblia diz que quem afronta a autoridade afronta o próprio Deus. Então, para que você vai se meter nisso? Ora por ele. Senhor, está lá, ó. Senhor, está nas tuas mãos. Quem sou eu para falar, para julgar? Não sou juiz de ninguém. Mas olha, dentro de mim tem o Espírito Santo de Deus, por isso eu vou orar. Posso, não preciso ser apoiador, não preciso não. Ah, porque eu votei nulo, não importa, gente. Ora. Cada um dá o que tem. Diga, cada um dá o que tem. De novo, cada um dá o que tem. Então, o que você está dando? O que você está dando aí? O que você está colocando da boca para fora aí? O que, que tem dentro de você? O que está aí dentro? O que está cheio? De que está cheio o teu coração? Estamos encerrando já a primeira parte. Se não der tempo, a gente conclui semana que vem. Não tem problema. Quando tomamos atitudes pecaminosas, outra forma de entristecermos ao Espírito Santo, quando praticamos atos pecaminosos. Entre vocês, entre nós, os santos do Senhor,
os salvos em Cristo, a igreja viva de Jesus, entre nós, não deve nem sequer haver menção de imoralidade sexual. Como também nenhuma espécie de impureza e de cobiça, pois essas coisas não são próprias para os santos. Você está fazendo o que nesse grupinho de WhatsApp, onde você está vendo lá mulheres mostrando a sua nudez? Você está fazendo o que nessa rodinha de conversa, onde palavras imorais são expostas ali, você está ali rindo? Cuidado que isso vai te levar para o colo de Satanás, hein? Está tudo bem? Não está tudo bem, não. Você é santo ou não é santo? Ou você serve a Deus de forma honrosa e verdadeira? Ou você se mergulha na vida de pecado? Isso aconteceu comigo uma vez lá no Brasil, lá na Rasco, mano. E lá na Rasco, uma usina siderúrgica. E os operacionais, os funcionários que trabalhavam na usina, a gente chamava de peão, né? Aí fizeram um grupo lá, pastor, do nosso turno. Aí me colocaram no grupo. Irmão, primeira coisa, primeiro dia, irmão. Tanto de bobagem, irmão. Tanto de porcaria, tanto de... Eu falei, o quê? Vocês estão ficando doido, cara? Vocês me colocaram por quê nesse troço aqui? Não, você quer sair, então você sabe. Eu falei, claro que eu vou sair. Não tem uma vida dupla, não, é? Então, na minha casa eu sou uma coisa, diante da minha esposa eu sou uma coisa, e aqui eu sou outra. A nudez que eu tenho que ver, o sexo que eu tenho para ver, com a minha esposa, aquela que Deus colocou para mim. Ah, mas não sou casado ainda, Deus vai preparar. Por que você está buscando isso aqui? Por que nas madrugadas está entrando em sites que não tem que entrar? Está clicando em links que não tem que clicar. Entre vós não pode sequer haver menção. Mas a situação hoje está tão calamitosa que não é nem menção mais, é prática. Tem gente fazendo e está tudo bem. A fatura vai chegar. Entre vocês não pode haver isso. Entre nós não pode haver isso. Está com dificuldade, procura alguém da sua confiança. Confessa a tua fraqueza. Procura alguém, procura o seu pastor. Procura alguém confidencial, que não vai te expor para ninguém. Mas antes disso, procure a ajuda dele. Ore aos pés do Espírito Santo, confesse o teu erro. Expõe as suas fraquezas e peça ajuda do Espírito Santo de Deus. Ele vai te ajudar, ele vai te fortalecer, ele vai te ajudar, ele vai te levantar, ele vai te sustentar de pé. Seja humilde e reconheça isso. Todos nós temos as nossas fraquezas. De repente a sua fraqueza não é essa, mas é algum vício que você teve, que você está lutando para vencer isso. Sem a ajuda do Espírito Santo de Deus a gente não consegue. Sem a ajuda dele a gente não consegue. Não dá, não vai. E quando nós praticamos esses atos, quando nós temos essa vida com atitudes pecaminosas, com atos pecaminosos, nós entristecemos o Espírito Santo de Deus. Terceiro pecado. O primeiro qual é? Mentira. Mentir contra o Espírito Santo. Segundo? Entristecer o Espírito Santo de Deus. Terceiro, o pecado de... Gente, isso aqui é muito sério. Nosso Deus. Pecado de ignorar a atuação do Espírito Santo. Quando você ignora o agir do Espírito Santo, você está pecando. O Espírito Santo está trabalhando na vida de alguém. Como é que você pode perguntar, pastor, mas como é que o Espírito Santo atua? O Espírito Santo, ele atua, ele é atuante desde a criação do universo. No princípio criou Deus os céus e a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus se movia. Ele atuava, ele pairava sobre a face das águas. Quando ele cria o homem, ele sopra nas narinas do homem o sopro do Espírito. O Espírito Santo produz vida espiritual. O Espírito Santo, ele atua em uma coisa chamada regeneração. O Espírito Santo, ele é a
completamente atuante na obra de regeneração. Regenerar é trazer vida novamente, é restaurar, é reconstruir, é levantar, é capacitar, regenerar. E quando nós vemos o Espírito Santo trabalhando na vida de alguém, a gente não crê. Não, isso aí está inventando, isso aí nunca me enganou. O Espírito Santo está ali trabalhando e a gente está ignorando a atuação do Espírito Santo na vida do nosso irmão, na vida da nossa irmã. Ah, esse aí falava tanto, esse aí mentia, esse aí era ruim e não sei o que, agora está aqui dentro. Está aqui dentro porque o Espírito Santo está trabalhando a vida dele, seu crente ruim. O Espírito Santo resgatou ele como resgatou você também, como resgatou a mim. Hoje está se achando melhor do que os outros. Tudo ruim, não tem um aqui dentro, irmão. Não tem um aqui dentro. Todos nós, outrora estávamos lá, mas a graça de Deus nos alcançou, nos resgatou. O Espírito Santo regenerador começou a exercer a boa obra em nós. Por isso o apóstolo Paulo diz, aquele que começou em vós a boa obra, ele vai aperfeiçoá-la, ele vai regenerando dia após dia, dia após dia, dia após dia, a obra de Deus acontece em nós. O Espírito Santo trabalha assim. E a gente quando ignora isso, a gente peca. Ignorar a atuação do Espírito Santo é pecar contra o Espírito Santo. Sabe outra forma do Espírito Santo atuar? O Espírito Santo ele atua como a habitação. O Espírito Santo ele atua na regeneração. O Espírito Santo ele atua como habitação. 1 Coríntios capítulo 6, versículo 19. Paulo escreve assim: não sabeis vós que o vosso corpo é templo do Espírito Santo que habita em vós? Está escrito. Ou não está escrito? 1 Coríntios 6, 19. O vosso corpo é templo do Espírito Santo que habita em vós. Quando eu ignoro essa atuação, essa habitação do Espírito em mim, sabe o que eu faço? Eu descuido do meu corpo. Eu descuido da minha vida espiritual, da minha vida física, da minha saúde emocional. Eu descuido por quê? Por que eu tenho que cuidar disso? Vou morrer mesmo? Aí não cuida do corpo, não cuida da saúde, não cuida de nada. Não sabeis vós que o vosso corpo é templo e habitação do Deus vivo? Não sabeis vós que o vosso corpo é morada do Espírito Santo? Aí deixa a fornicação entrar, deixa pecado moral entrar, deixa traição entrar, deixa prostituição entrar. Corrompe o corpo, corrompe a alma, corrompe o espírito. Quando ignoramos que o Espírito Santo ele habita no homem. Essa é a diferença entre Antigo Testamento e Novo Testamento. Antigo Testamento ele vinha, se apoderava de alguém. O Espírito Santo no Antigo Testamento ele era dado em porções. Assim como veio na vida de Bezalel e Eliabe, ele veio para capacitar aqueles dois jovens para uma determinada tarefa. Ele vinha, capacitava e saía. Ele vinha sobre Sansão, quando Sansão vencia os seus inimigos. O Espírito Santo se apoderava dele. O Espírito Santo no Antigo Testamento, ele vinha em porção, ele não habitava. E eu e você hoje temos a graça de ter o Espírito Santo habitando em nós. Ele não vem e sai, ele vem e faz morada. Ele não vem e vai embora, ele vem e fica. Ele não vem e se retira, ele vem e permanece. Você é a habitação do Espírito. Você é morada do Deus Altíssimo. Não ignore isso. Não ignore essa verdade. E quem é morada... Ah, Jesus, mais uma. Quem é morada do Altíssimo não pisa em qualquer lugar. Quem é morada do Altíssimo não frequenta qualquer lugar. Quem é morada do Altíssimo não vê qualquer coisa. Quem é morada do Altíssimo não escuta qualquer coisa. Quem é morada do Altíssimo não fala qualquer coisa. Morada do Altíssimo. Oh, Nabassuria, Nabassuria. Oh, aleluia. Não ignore a atuação do Espírito Santo. O Espírito Santo, ele atua na regeneração. Ele atua na habitação. E ele atua numa coisa chamada capacitação.
capacitação. Atos capítulo 1, versículo 8. E recebereis poder. Jesus disse isso. E recebereis poder quando vier sobre vós o Espírito Santo. E Ele vai vos capacitar. Ele vai vos encher. E vocês serão capacitados para serem testemunhas. Testemunha não fala do que ouviu, fala do que viu. O que você tem visto da parte de Deus na sua vida? O que você tem visto? Capacitação. E serviam testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria e até os confins da terra. Ele nos capacita para exercermos a boa obra, para servirmos a obra do Senhor. Não ignore isso. Quando Deus levantar aquele que é pequenininho, aquele que estava lá, quando Deus levanta e exalta, não ignore, porque é a atuação do Espírito Santo. Não fale que é para aparecer, é a atuação do Espírito Santo. Não fale que é para se engrandecer, é a atuação do Espírito Santo. Fica na sua. Busca o Espírito Santo também para você ser usado como ele ou como ela. Mas tem gente que não vai acreditar. Vai ter gente que vai olhar Deus levantando você e te usando com tanta graça, tanta autoridade, que vai olhar, vai ignorar isso. Você acha que não fizeram isso comigo? Oxe, quantas vezes, e ainda fazem. Quando Deus me chamou para o ministério, quando Deus nos separou há 6 anos atrás, me chamou para o ministério de pastorear a igreja, teve gente que fez isso aqui. Ignorou a atuação do Espírito Santo, não sabia que aquilo era obra do Espírito. Você acredita que falaram assim, ei, você não vai colocar esses meninos aqui? Falaram. Você vai colocar esses meninos aqui na igreja? Nós vamos mandar neles. É gente que ignora a atuação do Espírito Santo. Mas você acha que eu estou preocupado com isso? Eu estou preocupado com o que Deus pensa a meu respeito. Eu estou preocupado em atender a expectativa dEle. Se atendo a sua, se não... Eu estou preocupado em agradar o meu Deus. E os meninos estão aqui até hoje. Estamos aqui, irmão. Servindo a Jesus, cuidando da igreja. Nós somos perfeitos? Sim, nós somos, ninguém é. Mas estamos aqui, irmão. Sabe o que é isso? Obra do Espírito. Capacitação do Espírito. Nunca imaginava, irmão. Não, estava bom demais, pastor, lá na sede, 16 anos. 16 anos lá na sede, Renan. Ó, liga aí. Cadê? 16 anos, irmão. Tão fácil. Minha zoninha de conforto. Você acha que você vai ficar atrás desse teclado aí o resto da vida? Eu te chamo hoje. E ele usou a minha mãe para falar isso. E aquela ali, ela crê na atuação do Espírito Santo. Minha mamãe, quando veio aqui, minha mãe do Brasil, minha veinha, Áurea Cordeiro de Souza, dirigente de circo de oração. Oh, Jesus. Quantas vezes acordei de madrugada, ela com a mão na minha cara, assim, ó. Ah, Jesus, liberta ele. Teve que libertar também. Ah, meu filho é do Senhor. Oh, Senhor, usa o meu filho, é escolhido do Senhor. Vai ser um pastor na casa de Deus. Vai ser um missionário, vai ser um pregador do Evangelho. Ah. Aleluia. Aí minha mãe veio aqui em Portugal alguns anos atrás. E eu lá na sede, pastor. Falei, poxa vida. Mãe, aqui, poxa, vai ver eu tocando e vai ver que vai ficar, ela vai ficar feliz, né? Que eu tô, nós estamos aqui servindo a igreja, no ministério de louvor e tal. Aí ela, eu tô tocando e ela tá lá bem assim. Sério, irmão? Eu falei, poxa, nem um sorrisinho, nada. Sério, assim. Ela até cantou naquele dia. Eu até tirei o tom alto demais para ela, tadinha. Quase matei a véia. Tirei um tom muito alto. Tadinha. Eu tirei uns 3 tons acima, Renan, do tom dela, tadinha, mas ela segurou, sem falsete, hein? Sem falsete, hein? Para quem canta, sem falsete. É, aí, tô concluindo já, gente. Aí ela, final do culto, a gente indo para casa. Eu, mãe, gostou do culto? Ô, filho, que benção, puto, abençoado, maravilha, que bom. Mas aqui, Deus não te quer atrás daquele teclado mais não, viu?
Você não vai ficar atrás daquele teclado, mas não, eu vou orar. Ah, quando ela falou, eu vou orar, eu falei, lascou. Ela falou, eu vou orar, porque Deus vai te tirar de trás desse teclado aí. Porque ele tem coisas maiores para você. Não que fazer isso aqui seja pequeno. Não, não. Isso aqui é maravilhoso, isso aqui é ministério, isso é honrar a Deus. Mas sabemos que quem está aqui hoje, amanhã pode estar aqui. Ouviu, Renan? Ouviu, Samuel? Ouviu, Jonatas? Ouviram, jovens? Deus faz assim, é processo. É etapa. É uma trajetória. Para um propósito maior. Nunca se contente. Seja grato a Deus, mas nunca esteja satisfeito. Nunca se contente, nunca se acomode. É um erro nós permanecermos em zona de conforto. E Deus me tirou da zona de conforto e me trouxe para aqui. Atuação do Espírito Santo. 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 19, diz assim, não apaguem, não abafem, não extinguam o Espírito Santo. Não façam isso, não ignorem o Espírito Santo. Modos pelos quais o Espírito Santo pelo qual o Espírito Santo é extinto são os seguintes, alguns modos, rapidamente, meu horário já deu. Primeiro, rebeldia contra a palavra de Deus, você apaga o Espírito Santo, você ignora a atuação do Espírito Santo. Segundo, desobediência a repreensões do Espírito. Quando o Espírito Santo fala com você, meu filho, está errado, não faça isso, você desobedece, você permanece do erro. Deus fala com você através da palavra, Deus fala com vocês através dos líderes, Deus fala com vocês através dos seus pastores, Deus fala com vocês através dos seus parentes, Deus usa situações para poder falar com você, corrigir você, repreender você, e você ignora e desobedece. Resistência à liderança interna do Espírito. A Bíblia diz, é resistir ao diabo, e ele fugirá de vós. Aí o que a gente faz? A gente resiste ao Espírito. O Espírito Santo querendo usar, capacitar, usar, encher, e a gente resistindo e dando lugar para o diabo. Está errado, vira esse disco aí, está errado. Resista ao diabo e ele fugirá de vós. E encha-se do Espírito Santo. Revista de toda a armadura espiritual para que possais suportar o dia mal. Coloque nessa cabeça sua, nesse cabeção grande seu, de cearense, de mineiro, de paulista, de português, não interessa. Coloque na sua cabeça o capacete da salvação. Revista-se com a couraça da justiça. Tome sobre os seus braços o escudo da fé. Coloque nos seus pés as sandálias da preparação do evangelho da paz. E pegue nas tuas mãos a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Encham-se do Espírito Santo. Enchei-vos do Espírito. Não resistam ao Espírito. Não ignorem a atuação do Espírito Santo. Decida não gerenciar a sua vida, mas deixe-se guiar pelo Espírito Santo de Deus. E vamos concluir com esse aqui. Vocês me dão mais 5 minutos? Ou posso encerrar? Posso encerrar ou posso terminar? Vou terminar só para a Nana. Posso terminar ou posso encerrar? Posso concluir? Me dá mais 5 minutinhos. Nosso horário venceu agora. Me dê mais 5 minutos, vou concluir. Se alguém precisar sair devido ao horário de trabalho, podem ir em paz, tá bom? Mas eu vou concluir já já. Quarto e último. Eu quero esclarecer isso aqui com você. O pecado de blasfemar contra o Espírito Santo. Blasfemar contra o Espírito Santo. É o pecado que não tem perdão. Biblicamente não tem perdão para isso. Mateus, o contexto de Mateus capítulo 22, capítulo 12, versículos 22 a 32, explica muito isso. Eu quero ler rapidamente aqui com você. Mateus capítulo 12. É para terminar mesmo. Olha o que está escrito. Então trouxeram-lhe um possuído por demônio, cego e mudo, e ele o curou. Quem? Jesus. De tal modo que o cego e mudo falava e ouvia. E toda a multidão espantada dizia, não é este o filho de Davi? Versículo 24, mas os fariseus ouvindo isso diziam, olha aqui, ó, presta atenção, quem está comigo diga amém. Versículo 24, mas os fariseus ouvindo isso diziam, este indivíduo não expulsa os demônios, senão por Beuzebu, príncipe dos demônios. Pobre alma. Versículo 25. Jesus, porém, conhecendo-lhe os pensamentos,
Ele conhece o pensamento. Ele conhece não só o que a nossa boca fala, mas o que nós pensamos. O Espírito de Deus, ele sonda. A Bíblia diz que o Espírito Santo de Deus, já vou concluir a leitura, o Espírito Santo de Deus, ele conhece os segredos mais ocultos do coração de Deus. Imagina do nosso. Ele conhece, ele sonda, ele sabe o que, que vai na sua mente, no seu coração, ele sabe. Mas Jesus, porém, conhecendo-lhes os pensamentos, disse-lhes: todo reino dividido contra si mesmo é desolado, e toda cidade ou casa dividida contra si mesma não subsistirá. E se Satanás expulsa a Satanás, está dividido contra si mesmo, como subsistirá o seu reino? E se eu expulso os demônios por Beuzebu, por quem os expulso, por quem os expulso então vossos filhos? Portanto, eles serão os vossos juízes. Versículo 28. Mas se eu expulso os demônios pelo Espírito de Deus, então o reino de Deus é chegado a vós. Ou como pode alguém entrar na casa de um homem forte e furtar os seus bens sem primeiro amarrá-lo? Então roubará a sua casa. Versículo 30. Quem não está comigo é contra mim. E quem comigo não ajunta, espalha. Jesus disse isso. Quem não está comigo é contra mim. Versículo 31. Portanto, eu vos digo: toda espécie de pecado e blasfêmia se perdoará aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito Santo não será perdoada aos homens. Versículo 32. E quem falar uma palavra contra o Filho do Homem, isso lhe será perdoado. Mas se alguém falar contra o Espírito Santo, não lhe será perdoado, nem neste mundo e nem no mundo vindouro. Pastor, então o que é a blasfêmia contra o Espírito Santo? A Bíblia diz em Atos capítulo 10, versículo 38, que Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e poder. E como ele andou por toda parte, fazendo o bem e curando todos os oprimidos pelo diabo, porque Deus estava com ele. As obras que Jesus fazia, os milagres que ele realizava, as curas que ele realizava, as pessoas, os demônios que ele expulsava, ele fazia isso pelo Espírito Santo de Deus. A Bíblia diz que quando Jesus ensinava, ele ensinava pelo Espírito de Deus que estava sobre ele. Ele fazia suas obras pelo Espírito de Deus. Mas esses homens, essa classe de homens, a qual ele denominou raça de víboras, sepulcro caiado, uma veste de religiosidade por fora, mas por dentro é morte, ossos secos e podridão. Vestimos uma fantasia de igreja, vestimos uma fantasia de cristianismo, mas por dentro não há vida, por dentro não há o Espírito Santo de Deus. Isso é fariseu, gente, isso é farisaísmo. E os fariseus cometeram esse pecado. Os fariseus blasfemaram contra o Espírito Santo de Deus. Porque a blasfêmia contra o Espírito Santo de Deus é você atribuir uma obra do Espírito de Deus e atribuí-la a demônios. Jesus curava pelo Espírito, e eles disseram: esse indivíduo não expulsa os demônios senão por Beuzebu, que é o príncipe dos demônios. Jesus operando pelo poder do Espírito, e as pessoas falando: é demônio isso aí. Isso é blasfêmia contra o Espírito Santo. Esses homens aqui, biblicamente, não tem jeito. Hoje temos em geral a seguinte situação. Alguns afirmaram que o pecado imperdoável não pode ser cometido hoje em dia. Pode.
Engano se você pensa que não. Por isso temos que ter muito cuidado quando Deus está usando alguém e a gente abre a boca para caluniar. A gente abre a boca para criticar. Quem é você para fazer isso? Quem sou eu para fazer isso? Quem sou eu para questionar uma obra do Espírito? Quem somos nós para duvidar da ação e da atuação do Espírito Santo na vida de alguém? Temos que saber separar as coisas. A gente não tem que aceitar tudo. Nem tudo que a gente ouve vem de Deus. Mas o Espírito Santo que habita em nós nos dá esse discernimento. Ele testifica, obrigado. O próprio Espírito de Deus que habita em nós. Isso entristece o coração, porque muitas o que está acontecendo em uma escala muito grande. É essa mistura do que é profano com o que é sagrado. Trazendo ambientes mundanos para dentro da casa de Deus. Trazendo prática, e o diabo vai entrando dentro da igreja de uma forma sutil, porque a Bíblia diz que ele é sutil, ele age com sutileza, sem perceber. As coisas vão se misturando, as coisas de Deus que se misturando com as coisas do mundo. Não, gente, a gente não pode aceitar essas coisas. O que é santo é santo, o que é profano, o que é santo é santo, o que é pecado, o que é de Deus, o que é do diabo, ou é uma coisa ou é outra, não existe meio termo. Um ambiente que não edifica, um ambiente que não traz edificação para ninguém, um ambiente onde a gente não ouve a palavra, é só oba-oba, pula-pula. Tem que ter cuidado com isso. Mas lembre-se, nós não somos juízes de ninguém. É difícil a gente ver uma situação como essa, onde a gente vê ambientes. Eu, por exemplo, eu encerro aqui. Eu nunca fui frequentador, mas eu sei, porque eu já estive lá fora. Eu sei o que é um ambiente de uma boate, de uma discoteca. Eu sei que ambiente tem lá dentro. E algumas pessoas aqui também sabem, que também passaram por lá. Jesus também resgatou, Jesus também salvou. Aí o que a gente vê hoje? A gente vai para um culto para adorar Jesus, chega lá, mano. É um tum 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 tum, gente pulando e tal. Eu não tenho nada contra ninguém. Eu só não gosto é que brinque com isso aqui, ó. Isso aqui é santo, isso aqui é sagrado. Aí trazer para o altar do Senhor. Sabe o que é isso? Eu chamo isso de saudade do mundo. Está com saudade do mundo, não está liberto ainda, não está convertido ainda, e quer trazer as coisas do mundo para dentro da igreja. Aqui não. Aqui não. O Espírito Santo de Deus, ele habita em casa limpa. O Espírito Santo habita onde há santidade, onde há adoração, não é onde há oba-oba e pula-pula. O Espírito Santo não se limita a movimento. Tem gente que acha que está cheio do Espírito é pular, é sapatear, é fazer aqueles negócios. Não, gente, isso, claro, tem gente que quando está cheio do Espírito, a manifestação do poder do Espírito Santo acontece sim, desde que seja algo consciente. O nosso culto tem que ser um culto organizado, consciente, racional. Não é coisa, nem sei o que eu estava fazendo, então, meu, você estava cheio de qualquer coisa. Porque o Espírito Santo não tira a consciência de ninguém. O problema é que tem muita meninice. Eu tenho uma dificuldade, pastor, com o que a gente chama de um movimento pentecostal. Eu sou pentecostal, eu sou. Pastor Paulo é pentecostal, a minha esposa é pentecostal. E o que é ser pentecostal? É crer na atualidade, é crer na atuação do Espírito Santo hoje em dia, é crer na atuação dos dons espirituais, é crer que o Espírito Santo desceu há mais de 2000 anos atrás e permanece hoje atuante na vida da igreja. Isso é ser pentecostal. Agora as pessoas confundem. Ser cheio do Espírito, sabe o que é? É fazer isso que você está fazendo aqui hoje, assentado, ouvindo e se alimentando da palavra de Deus. Ser cheio do Espírito Santo é meditar na palavra de Deus dia e noite. Ser cheio do Espírito Santo é buscar pela presença dia e noite. Ser cheio do Espírito Santo é se aproximar da presença de Deus e ouvir Deus te chamar pelo nome. Ser cheio do Espírito Santo é meditar na palavra, é estudar a palavra, é viver a palavra. Isso é ser cheio do Espírito. Quem está entendendo, diga amém. Outros definiram isso como a blasfêmia contra o Espírito Santo.
somente como a morte sem Cristo, não. Outros dizem que o pecado contra o Espírito Santo é o ato de suicídio, não. É um pecado gravíssimo. Nem vou entrar nisso aqui agora. Mas a blasfêmia contra o Espírito Santo é atribuir uma obra do Espírito a demônios. Marcos capítulo 3, versículo 28 e 29. Eu lhes asseguro que todos os pecados e blasfêmias dos homens lhes serão perdoados. Mas quem blasfemar, repetimos, quem blasfemar contra o Espírito Santo nunca terá perdão, é culpado de pecado eterno. Versículo 30, Jesus falou isso porque eles estavam dizendo, ele está possuído por um espírito imundo. Então Jesus já explicou aqui, eles estavam dizendo que ele estava possuído por demônios e expulsando demônios. O Espírito Santo é uma pessoa e deseja um relacionamento de amor e intimidade com. Para que o Espírito Santo blinde o seu coração. Sabe o que é blindar? Proteger o seu coração e a sua mente. Porque fazendo isso, ele vai estar blindando os seus olhos, os seus ouvidos e a sua boca. Para que a gente não caia nesses erros aqui. Atitudes pecaminosas, palavras pecaminosas, ações pecaminosas, entristecer o Espírito Santo de Deus, mentir para o Espírito Santo de Deus, ou até mesmo blasfemar contra o Espírito Santo de Deus. Que o Senhor nos guarde disso, que o Senhor nos proteja disso. Eu quero orar para você que quer receber essa virtude, essa capacitação, essa blindagem do próprio poder de Deus, do próprio Espírito de Deus. Você que crê nisso, você vai vir aqui que eu quero orar por você. Nós vamos ungir você. Pastor Paulo vai me ajudar aqui. Vem cá, filho. Eu achava que já era para estar todo mundo aqui na frente. Se eu ouço um convite desse, eu sou o primeiro a vir. Cadê? Pega ali, pastor. Tá aí. Vamos ungir o povo. Se você não vier, eu vou te buscar pela mão. Faça favor. Porque o Espírito Santo vai blindar você hoje. Pode vir, gente. Não quero ninguém atrás. Faça favor, todos. Deus vai fazer algo maravilhoso aqui agora. Isso. Ô Roberto, vem ajudar meu filho. Pega o azeite aqui, ó. Ô meu Deus, nos guarda, Senhor, de não pecarmos contra o Teu Espírito. O Teu Espírito Santo, Ele habita em nós. Nós somos morada do Altíssimo. Ô aleluia. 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 Só quem está trabalhando pode permanecer aí, tá bem? Isso, ó. Até o Duarte veio, tá vendo? Isso, vamos orar, pode orar, meus filhos, pode abençoar o povo. Oh Pai, em nome de Jesus. Manhã de renovo, manhã de restauração, manhã de capacitação, manhã de revestimento. A tua palavra hoje nos ensinou, Senhor, que é o pecado contra o Espírito Santo. E eu te peço com muita humildade, Pai, nos livra, nos guarda de cometermos pecado contra o Teu Espírito. O pecado de mentir contra o Teu Espírito Santo. O pecado de entristecer o Teu Espírito Santo. Ó Jesus, guarda a Tua igreja. Guarda os Teus filhos, Senhor. Ó Pai, guarda o nosso coração. Blinda, Senhor, as nossas mentes, o nosso coração. Brinda, Senhor, os nossos olhos, a nossa boca, a nossa língua, os nossos ouvidos. Que sejamos santos em todo modo de agir. Que sejamos santos em todo modo de agir. Desde o pequeno ao grande, desde a criança ao adolescente, ao jovem, ao adulto, desde os mais novos aos mais velhos. Que o Teu Espírito Santo, que faz morada em nós, que possa fazer evidência o Teu fruto, o fruto do Espírito. Que os dons sejam ativados,
Que o teu Espírito Santo use os teus filhos com graça, autoridade, sabedoria, em nome de Jesus. Estamos vivendo a estação do avivamento. Estamos declarando e profetizando um novo tempo de Deus para a tua igreja, em nome de Jesus. Quem crê, levante a mão. Quem crê, levante a mão e receba. Receba do alto agora. Receba. Receba a capacitação do Espírito. Receba o mover do Espírito. Se você crê, se você crê, obras maiores farão. Vocês farão obras maiores. Vocês farão coisas grandes para o Senhor. Deus vai fazer o terrível dele acontecer na sua vida e através da sua vida, em nome de Jesus. Aonde houver uma mão levantada, aonde houver uma mão levantada, descerá agora uma unção especial do teu Espírito. Descerá agora uma unção, renovo. Renova hoje, Senhor. Renova hoje, Senhor. Não vai ser igual, vai ser diferente. Não vai ser do mesmo jeito, vai ser diferente a partir desse dia. Que o teu Espírito Santo. Ora também, pastor Naldo. Ora também, pastor. Pode orar pelo povo, ora. Aleluia, em nome de Jesus. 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 Encha, Senhor, encha. Encha, Senhor, encha. Encha, Senhor, encha. Que haja batismo. Que haja revestimento do teu Espírito. Aleluia. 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 Você entendeu o que Deus falou aqui hoje? Deus tem mais para nós, amém?